Isso aí, meu Xavier. E forró pancada. Se cê quer recaída, parabéns você vai ter. Mas eu não te prometo nada além da noite de prazer. Não vou confrontar meus instintos, já que eles são tão carnais. Mas eu espero que essa situação não vire normais. E eu te busco à meia-noite, e depois disso a gente foge algum lugar que ninguém vai nos encontrar. E depois disso a gente pode, vamos fazer dessa última noite viver como se o amanhã não fosse chegar. Então vai, tira minha paz.